Abre aí pra abre, você. Abre, abre, abre. Abre, servindo. Precisou de alguma coisa, você pede, tá bom? Tá bom, tá certo. Pornográfico? Ah. Não, não, isso aqui é... 50 anos... Oh, que isso, cara? Não, não, tá funcionando. Tá bom mesmo? Tá. Tá bom. Tá bom, ele vai, ele vai. Pô, não, não bota a boca, não, que essa noite ele fez coisa errada. Aqui, Dudu, como é que foi tua infância, parceiro? Você é um cara risonho, um cara animado. Você foi uma criança, assim, animadaça, né? Feliz com a vida? Cara, eu fui. Eu cresci dentro do samba, né? Minhas lembranças de criança são todas relacionadas às rodas de samba que eu frequentava, né? Muito pelo lance da minha mãe e do meu pai, né? Meu pai branco, minha mãe negona, né? Certo. Meu pai vindo da classe média alta da Zona Sul. Minha mãe, meu avô era canavieiro, né? Meu bisavô foi escravo. Juntou tudo isso, né? E meu pai abraçou aquela cultura toda do samba e minha mãe tinha 3 rodas de samba, né? Foi uma das precursoras do movimento de roda de samba no Rio de Janeiro. Ela foi a primeira dona, assim, de roda de samba a pagar cachê para músico. Na época, o grupo que tocava... Não fala isso que paga cachê, senão o pessoal aqui do Gogó do Pagode, eles ficam querendo receber também, entendeu? É bom, é bom. Aí tu me quebra, parceiro, tu me quebra. É bom, meu pai, mas é bom. Porque aqui eles estão só em cima das promessas que eu tenho fazido para eles. E quem te apadrinhou? Porque todo mundo, eu tenho um padrinho, todo mundo tem um padrinho, uma pessoa que ajuda a gente. Quem foi teu... Cara, no samba, o que acontece é que no samba tem muito essa parada, né? De você ter uma ligação com as pessoas, né? E aí as pessoas vão dando oportunidade. A primeira oportunidade que eu tive no samba foi com o Amigo Neto. Quando eu tinha 12, 13 anos de idade, fui tocar meu cavaquinho com o Amigo Neto. Depois tive o prazer de tocar com o Dicroia e o Pedrinho da Flor também, que, poxa, me fortaleceram bastante. Dicroia é meu padrinho. É, o Dicroia era um cara fantástico, cara. E aí, depois, com 19 anos, eu fui tocar com o Zeca Pagodinho. Já tinha toda uma amizade muito anterior a isso, ele cantava nos pagodes da minha mãe. Mas a gente realmente, poxa, acabou tendo uma parceria muito legal com muitas músicas que também foram importantes. E, assim, acabou virando o meu padrinho musical, né? Porque no samba tem muito essa tradição, né? Você vê que depois... Né? Eu, andando por Padre Miguel, vi um menino cantando numa garagem. Botei esse menino para entrar, para cantar na minha banda. Né? E hoje esse menino é um dos grandes artistas do Brasil, que é o Mumuzinho. Mumuzinho, né? Fechamento. Acaba sendo... Eu pensei que era o Mumuzinho, rapaz. Peraí, aqui? Mas não tá esquecendo de mim? É. É isso que dá. Isso aqui dá quando as pessoas voltam pro Rio de Janeiro e esquecem da Bahia. Da Bahia? Mas não tá esquecendo de mim? Mas você fez tanto lá na casa de Nonô, que casou com o CJ Itaparico, foi morar com o Juazeiro de Santo Amaro, que hoje é nascido e criado com o Toninho do Pau Miúdo. Toninho do Pau Miúdo? Que é feito, raspado e catulado nas águas de Jeje. Não vou nem prosseguir aqui, porque senão você vai ficar envergonhado também do povo.